matou e o mais interessante, é um sobre-exemplo, é uma lição de vida. Muito obrigado pela atenção de vocês e com Deus, um bom dia agora. Acompanhe o recorde. É um. Obrigado, Deus. Obrigado, Rei. Obrigado, Mito. Obrigado, Cristo, que me deu depois do terreno acidente, pelo futebol, do que ser feliz. É a prova que Deus está mais vivo do que nunca. Vai começar o incrível futebol da paz. Começou. Bonito é agora, quer ver? Olha quanta coisa eu vou fazer, eu inventei para a próxima Copa do Mundo, quer ver? Olha lá, olha. Eu vou começar devagar, para terminar devagar, sem nenhum acidente. Vamos ver. Olha lá, vou parar no alto, hein? Vamos ver se vai dar certo. Você vai ver, não vai acreditar, quer ver? A bola vai ser hipnotizada. Chegamos. Jogo na cabeça, parabéns. Matar no peito, parabéns por um. Eu vou fechar no alto, sem deixar que é o chão. Olha o que a bola vai fazer, quer ver? Fica na hora. Agora vai, tudo bem? Pessoal, amigos, irmãos, família, vocês que estão presentes, a criatura que quiser ajudar esse show, joga naquela caixa. É um show humilde. Quem quiser doar, ajudar, uma moeda, ela vira um ingresso. Ali atrás, olha, tem pessoas saindo correndo, virando as costas, porque viu de um show desse e eu pedi uma moeda. Não fica aí, vê o show completo. O show é para todo mundo. Com dinheiro, sem dinheiro, amo vocês. O mostrou, ele vem pra rua mostrar pra você que Deus tá vivo. O cara tá perdido. Então nós tá esperando. A vida só acaba quando a gente morre. Nós temos desejo. Era pobre assim, ficar para sempre. Mas enquanto tiver vida e saúde, vem comigo, quase igual eu, lute pela vida. Ela é bonita e vale a pena. Olha, tem muita gente que não se mexeu, não colaborou, eu fui dar a metade, fui dar uma barra comigo. Eu vou esperar só 8 só para encerrar com chave de ouro. Eu não posso ir até você pegar a colaboração sem entender o show, a mensagem. Se quiser doar, joga na caixa. Se Deus der em dobro, muito obrigado. Está me dando trem. Mas se eu sair emoção, ninguém vai dar pra ela. Papai do futebol. Perdi a conta, falta quanto? É só mais 3 só colaborando para encerrar. Alguém vem aqui, por favor. Essa moleta aqui, por favor. Pega aí pra ele. Obrigado. Eu tenho de um quarto de
Vamos, Nilson.